E aí, gente, como é que fica? Tudo bom com vocês? Olha eu aqui de novo. Hoje eu vim pra falar com vocês um pouquinho que eu e mais algumas mamães fora do Brasil estamos com um projeto de mostrar como é certas datas fora do Brasil. E esse mês a gente vai ter várias coisas legais e uma delas é falar sobre o Dia dos Namorados, que no Brasil todo mundo sabe que é agora em junho. E eu moro nos Estados Unidos, então aqui a gente não comemora em junho, comemora em fevereiro, que é o Valentine's Day. E na verdade o Valentine's Day não é uma data assim só para comemorar o Dia dos Namorados. É uma data para comemorar o Dia da Amizade, o Dia do Amor. E nesse dia aqui, a gente vai nas lojas, é tudo cheio de coraçãozinho vermelho, é caixa de bombom, cartãozinho. Inclusive nas escolas, é praticamente assim, todas as crianças levam um cartãozinho com escrito qualquer coisa, vamos supor, de Samara para Patrícia. Vamos, é um exemplo. Aí coloca um coraçãozinho, coloca um doce, um chocolate. E geralmente as crianças fazem, né, um pacotinho com alguns chocolates, porque nessa época é tudo personalizado, né? Tudo é voltado para o Valentine's. E as crianças, nossa, eles ficam assim extremamente felizes quando recebem, nem que for um cartãozinho, sabe? E eu me lembro que quando eu tava no Brasil, eu assistia muito o Snoopy. E lembra do Charlie Brown, tadinho? Ele ficava tão triste, né? Porque ele não recebia o cartãozinho, todo mundo recebendo. Aí quando eu cheguei aqui, eu fui ver que como era, né? Eu achei bem, bem legal. E marido traz flor para a esposa, traz caixa de bombom, geralmente dá algum presente. A gente também oferece bombom, qualquer coisa assim para os filhos. É um dia especial que é comemorado o amor, na verdade, né? Então, é diferente do Brasil. O último dia dos namorados que eu passei no Brasil foi em 95, que em 96 eu já estava aqui. Eu cheguei aqui em junho de 96. Então, eu acho que aquele ano o Lúcio me levou para jantar. A gente não estava casada ainda, eu era noiva. Ele me levou para jantar. E provavelmente ele me deu alguma coisa que eu não consigo me lembrar agora. Mas no Brasil é sempre especial, né? É diferente. E aqui, geralmente, quando é o Valentine's, a gente costuma arrumar a cama bem bonita. Algumas pessoas jogam pétalas de rosa vermelha, igual tá lá atrás, tá vendo? Não sei se dá pra ver. Tem ursinho de pelúcia. E é assim que a gente comemora aqui. Claro, muita gente sai pra namorar à noite, né? Sai pra jantar, um jantar especial. Mas geralmente família igual a minha, né? Eu tenho quatro filhos, a gente costuma fazer um jantar em casa mesmo. Às vezes a gente arruma a mesa, né? Coloca, fica tudo assim vermelho e branco. Então é comemorado dessa forma. E para vocês, como que é comemorado o Dia dos Namorados? O que que vocês vão fazer de bom? Já tem alguns planos? E conta pra mim. Deixa aqui nos comentários o que que vocês vão fazer de bom, tá bom? E não esqueça, gente, aqui eu vou deixar todos os links das mamães fora do Brasil, que elas também estão participando desse mesmo projeto. Então, dá uma passadinha lá e dá uma olhada no vídeo delas. Tem mamãe na Alemanha, na Itália, na Espanha, Finlândia. Tem mamães brasileiras assim para todo lado. Dá uma passadinha. Assiste o vídeo delas para ver qual é a diferença do Dia dos Namorados do Brasil para o país onde elas moram, tá bom? Um beijo,
Para todas as mamães fora do Brasil, feliz Dia dos Namorados para vocês. E aproveitem bastante e muito amor no coração, tá bom? Um beijo, tchau. Se você gostou, não esquece de deixar aquele joinha que ajuda bastante e deixa o seu comentário, tá bom? Então tá, tchau. Até a próxima.